Você sabia que toda pesquisa, ela surge a partir da indagação, do questionamento do pesquisador? Sabia? Sabia não? Pesquisa aí que você vai ver. Olá, pessoal. Bem-vindos à unidade 4, tema 17, descobrindo a problemática da pesquisa. Tá começando aqui com ele que toda pesquisa, ela nasce de um questionamento, de uma indagação. Então, para isso, a gente tem que delimitar qual a problemática de pesquisa que eu vou estudar. Não sabe o que é problemática? Pesquisa aí, tempinho para você. Bem, pessoal, e aí? Você já sabe o que é problemática? Você sabe qual a problemática da sua pesquisa que você quer desenvolver? Lembra lá no início que a gente vai desenvolver um artigo, um trabalho, lembra? Então, tem que ter a problemática. Qual é o problema que você quer investigar? Sempre se pergunte por quê, como, o quê, tá certo? E aí, conseguiu descobrir o que é uma problemática de pesquisa? Sabe o que é? Não? Lembre que a gente vai desenvolver um artigo científico. Então, para desenvolver esse artigo, para desenvolver esta pesquisa, nós temos que saber o que é uma problemática, tá certo? Então, eu estava aqui pesquisando e estava observando o seguinte. Por exemplo, vamos pegar uma problemática simples. A falta de manutenção, no sistema de saneamento básico da cidade, por exemplo. Eu observei que na minha cidade, um exemplo, tá? Não quer dizer que isso está ocorrendo. Mas vamos supor que eu observei e na minha cidade tem falta de saneamento básico. É um problema? É. É uma problemática? É. Aí você vai observar quais são as consequências desse problema. O que é que leva? Por exemplo, se numa cidade não tiver saneamento básico, o que pode ocorrer? E aí, já sabe? Pessoas podem ficar doentes, podem ter entupimento dos esgotos, pode ter uma série de problemas aqui que eu estou pesquisando que não tem nem fim. E quais são as causas desse problema? Então, comece a pensar a partir de agora. Qual é o problema que eu vou investigar? Quais são as causas e quais são as consequências? Se reúne em grupo, vou dar um tempo para vocês conversarem entre vocês. E aí, já descobriram qual é a problemática? Se não descobriram, tenham calma, não fiquem apressados, não fiquem nervosos, calma. Isso é normal. No início do trabalho, a gente vai descobrindo aos poucos, né? A problemática, as causas e consequência, deixar isso muito maduro. Para isso, será necessário que você escolha de um a no máximo três professores da sua escola para lhe ajudar. Ou se não, né? Pode também escolher o bibliotecário escolar, caso sua escola tenha esse profissional, certo? Ele pode orientar você na pesquisa. Agora, como é que eu posso delimitar o meu problema? Como é que eu posso definir o meu problema? Saber qual é o meu problema? Eu vou dar algumas dicas bem fáceis. Olha só, eu estava pesquisando aqui e vi vários problemas, né? Várias formas de pesquisa e observei o seguinte. Primeira coisa. Para que um problema ele seja visto como problema, né, você tem que delimitar, ou seja, ele tem que ser claro e preciso. Então, a falta de saneamento básico na minha cidade é um problema? É. Então, é uma problemática que você pode estudar. Segundo, ele deve ser observável. Como assim observável? Eu tenho que ter condições de observar. Ah, eu quero saber se o satélite que está lá perto da Lua. Eu tenho como observar, eu tenho como ter acesso a essas informações fáceis? Não, então é um problema que eu não vou desenvolver. Pode ser que no futuro, né, quando você estiver numa faculdade, num mestrado, num doutorado, você desenvolva, mas agora não. Vamos pegar algo mais palpável.
Outro ponto importante é que ele seja bem delimitado. Ou seja, falta de saneamento básico na minha cidade. Eu posso afunilar mais isso? Posso. Falta de saneamento básico no meu bairro. Pronto. Fica menor, mais restrito, fica mais fácil de ser pesquisado, né? Fica muito mais tranquilo de você levantar as fontes de informações e os dados que você deve colher, tá certo? Vamos ver outra parte importante. O problema tem que ter uma solução. Então, outra coisa bacana, ele tem que ser passível de solução. Se ele não tiver condição de ser solucionado, fica quase impossível de você investigar e desenvolver, claro, com a pesquisa. Tá certo? Então, observe muito bem se seu problema tem essas quatro características. Ser claro e preciso, ser observável, ter um limite, ser delimitado, não é alguma coisa que você vai explorar a nível nacional, até porque não tem tempo, né? E no corre-corre da escola cheio de matérias, né? As disciplinas com vários conteúdos, fica um pouco meio que complexo, né? E o quarto ponto é se ele é possível de solucionar. Se você, com sua investigação, com seus professores, você pode buscar uma solução para ele, tá certo? Eu recomendo que você desenvolva, né, problemáticas que existam na sua comunidade escolar, ou seja, na escola e nos arredores da escola, porque também vai ajudar muito a instituição de ensino, vai ajudar muito a sua comunidade onde você vive. Então, tente buscar algo mais palpável, tá certo? Vamos lá para um momento de reflexão, um momento de reunião com os colegas. Mais um tempo para vocês. E aí, conseguiu usar o tempo? Conseguiu observar? Viu se a problemática está boa, está adequada? Já conversou com o seu professor? Não? Pode desenvolver isso com calma, tranquilamente durante o curso. Com muita calma. Não avance para o próximo tema se você não tiver domínio. Lembrando que é o seguinte, eu vou dar uma dica para vocês. Se possível, peguem as palavras-chave que vocês desenvolveram lá no tema 11, tá? E no capítulo de operadores booleanos, e comece a fazer um levantamento bibliográfico. Professor, o que é isso? Você vai, por exemplo, no Google Acadêmico, digita, por exemplo, minha pesquisa é sobre letramento informacional. Aí eu digitei, abre aspas, letramento informacional, fecha aspas, and, abre aspas, educação básica, fecha aspas, e dei um enter. Ah, Matheus, eu queria desenvolver sobre o saneamento básico que você falou. Então, abre aspas, saneamento básico, fecha aspas, and, alguma outra informação. E, por exemplo, doenças, né? Então, saneamento básico, and, doenças. Então, você vai começar a levantar os dados bibliograficamente. No Google Scholar vai aparecer tese de doutorado, dissertações de mestrado, mas também, se você quiser algo mais rápido, mais, não simples, mas algo mais rápido de ler, um artigo científico. E aí você pode fazer um levantamento de 4, 5 artigos científicos, ler com calma os resumos de cada um, para ver se realmente é adequado para você, se traz pelo menos alguma informação que você necessita, anotar, tá certo, no tema que a gente está estudando agora, e compartilhar com os colegas em sala de aula, tá certo? Então fica essa dica para vocês. Até mais, tchau!